pé. Deita. Chega de preguiça. Bora, bora. Sei que tá no finalzinho. Vamos aí. De pé. Bom. Muito bom, Brasil. Muito bom, Brasil. Morta. Já era. Tá ruim. Se eu reforço, se eu ajudo muito nessa hora, ao invés de melhorar, ela regride. Porque eu tô precisando cada vez mais ajudá-la naquele ponto que ela já sabe. No começo da aula ela tava melhor. Então, chega. Se eu ficar insistindo muito agora, o prêmio dela vem porque ela precisa do estímulo, mas ela pode entender que quanto menos ela faz, mais ela ganha. Tá bom? Obrigado.